Higiene é uma das coisas mais importantes para preservar a saúde, para deixar a doença lá fora. Porque é o descuido com a higiene que as bactérias, os fungos, entram no nosso território orgânico. Higiene, lavar os alimentos bem, lavar os pratos, os talheres, tomar banho várias vezes por dia. Você estava me contando antes, por exemplo, que nesse calor você tem que tomar banho quase todo dia, não é? Que coisa! Então, tomar banho, se lavar, se cuidar. Eu fico pensando comigo assim. Menina, domingo de manhã, você estava cuidando do quintal da sua casa, descalço, de short, cuidando do quintal da sua casa. De repente, menina, você se surpreendeu, pisou numa coisa mole, bosta. Olhou, bosta. Bosta não, bosta de gente, que é pior de tudo. Quando você viu aquilo, pisou, o que você fez? Limpou? Você limpa? Limpa com papel? Ah, lava! Lava! Põe debaixo da torneira, né, e solta uma aguinha assim. Não? Como você lava? Sabão, bucha, lava bem. Beleza? Gilberto, sábado à tarde você estava na sua casa mexendo no jardim. Eu sei que um dos hobbies seu é flores, não é? Flores, não é? Tanto é que determinado momento da noite você sai com a flor, não é? Então, Gilberto, é assim. Então, Gilberto, mexendo, de repente você pôs a mão numa coisa mole e olhou merda. De gente. Puxa vida, bosta de gente. Você limpa a mão? Lava. Água. Sabão. Sabão. Bucha. E cheiro, dá uma cheiradinha e... Não é assim mesmo? É assim mesmo. Se fosse o joelho, você faria a mesma coisa? Então eu fico pensando assim, por que que o pé você lava, o joelho você lava, a mão você lava e o cu você limpa? Tem raiva do cu? Não gosta do cu? Eu fico pensando comigo, você já viu um cu na sua vida? Assim olhando para ele, já viu? Já? Então eu trouxe um para te mostrar. Olha lá. Meus amados irmãos e nosso Senhor Jesus Cristo, todos vocês têm, não acha ruim não, estão sentados em cima. É isso mesmo. Meus amigos, a mão é lisa, o pé é liso, o joelho é liso, o cu é enrugado. Fica tudo essas pregas aqui, ó, ficam tudo misturado, fica impregnado de cocô. Limpar não adianta. Por isso que uma das coisas mais difíceis de acabar é catinga de cu, porque lá, limpar não adianta. Presta atenção, meus amigos. Teve que um médico, com 100 anos de profissão, vim falar isso para vocês. Lavar com sabão, muita água, dar aquela esticadinha assim para as pregas abrirem um pouquinho. Lavar, meus amigos, não precisa nem pedir ajuda, não. Faz você mesmo, não é mesmo? Lavar com esguichinho é uma delícia. Não é mesmo, menino? Agora, olha, daqui pra frente, lava. E a hora que eu encontrar com vocês, vou conferir. Vou conferir.